Vamos resolver alguns problemas com números inteiros e racionais. Nesse primeiro aqui, os traços na linha numérica representam números inteiros espaçados de forma uniforme. E caso tenha esquecido o que são números inteiros, basicamente eles são os números que contamos, os opostos negativos desses e o zero. Um, dois, três, quatro são todos números inteiros, zero é um número inteiro, menos um, menos dois, menos três e assim por diante. Esses números são todos inteiros, você consegue imaginar os valores inteiros, por isso eles são chamados de números inteiros. Aqui o problema pede para achar os valores de a, b, c, d e. Esses valores estão espaçados de forma uniforme e este aqui é 0 e esse outro é o 21. Vamos ver quantos traços a gente precisa para ir de 0 a 21? Temos um traço, 1, 2, 3, 4, 5, 6 sete traços. Sete traços nos levam até 21 e eles estão espaçados de forma uniforme, como o problema diz, traços espaçados de forma uniforme. Se sete traços nos levam até 21, aqui deve ser 3. Cada traço deve ser um salto de 3. Aqui deve ser 3, 6, 9, 12, 15, 18 e bum, 21. Resolvi esse problema observando que sete traços nos levam a 21. 21 dividido por 7 traços é 3. Então, cada traço desse adiciona 3. Este é o zero, e esse deve ser 3 à esquerda do zero. É 1 menos 3 aqui. O que são A, B, C, D? A é igual a menos 3. A é igual a menos 3. Aqui ficou 3. B é igual a 3 aqui. C é igual a 9 aqui. D é igual a 12. E o E. É igual a 15. Muito bem, beleza. Segundo problema. Determine que fração do total cada região sombreada representa. Tá legal. Vamos ver. Aqui temos três pedaços dessa torta. No denominador, que é a parte de baixo da nossa fração, vamos escrever os três pedaços possíveis. E apenas uma das três secções possíveis está sombreada. Portanto, um terço está sombreado. Esse primeiro é um terço. No segundo, precisamos saber quantas sessões temos, sendo que todas as sessões têm o mesmo tamanho. Nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sessões. Quantas delas estão sombreadas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Portanto, é 7 sobre 12. Isso é o que essa região sombreada representa. E aqui, quantos quadrados nós temos? Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nesse lado, e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 nesse outro lado. Portanto, temos um total de 70 quadrados. 70 vezes 10, temos 70 quadrados. Vamos contar quantos estão sombreados? São 7 aqui, mais 7 aqui, 7 aqui e 7 aqui. Vamos somar tudo isso. Até agora, temos 28, que é 7 vezes 4. 28 mais 2, esse é 2, 2, 2,

Podemos simplificá-lo? Tanto o numerador quanto o denominador são divisíveis por 2, o que dá 22 sobre 35. Essa é a forma mais simples a que podemos chegar. Esse número é divisível por 2 e 11. E esse não é divisível nem por 2, nem por 11. Então é isso aí. Essa é a fração em sua forma mais simples. Problema 3. Coloque os conjuntos de números racionais a seguir em ordem crescente do menor para o maior. Vamos fazer a parte A. Pode ser que não dê tempo de eu fazer tudo. Um meio, um terço e um quarto. Se pensar numa torta, continuando, se tiver uma torta e dividi-la em apenas dois pedaços, um meio será a metade de toda a torta. Isso aqui é um meio. Essa aqui é um quarto. Pensando na mesma torta, um quarto seria isso aqui. Isso aqui. Fica claro, então, que um meio é maior do que um quarto. Ou um sobre quatro é menor do que um meio. Vou escrever assim. E um terço está bem no meio. Se você fez um terço, talvez seja mais difícil de visualizar aqui, mas se isso aqui é um meio, se a gente dividir isso em três partes, um terço será menor do que isso. Então, se dividirmos isso em terços, três seções iguais, um terço seria isso aqui. Um terço é maior do que isso. Há várias maneiras de visualizar isso. Um quarto é menor do que um terço, que é menor do que um meio. Em geral, quanto maior for o seu denominador, menor será a fração. Só tem um de quatro que é menos do que um de três, e isso é ainda menos do que um de dois, o que seria ainda menos do que um sobre um. Esse é o nosso primeiro exercício. Vamos colocar em ordem. 1 um quarto, 1 um terço, 1 um meio. Vamos fazer a parte C por causa do tempo. Temos 39 sobre 60, 49 sobre 80 e 59 sobre 100. A maneira mais fácil de fazer isso, se tiver uma calculadora, seria apenas dividir cada um desses números para obter os decimais. E é muito fácil comparar números decimais. Mas vamos fazer isso de uma forma um pouco mais artística. Podemos fazer uma aproximação. Poderíamos dizer que este é um pouco menor. 39 sobre 60 é aproximadamente. Vou fazer esse sinal de igual curvado para significar aproximadamente. É aproximadamente 40 sobre 60. Que é igual a 2 terços, é aproximadamente 2 terços, um pouco menos que 2 terços. Esse aqui, 49 sobre 80, é aproximadamente 50 sobre 80, então é aproximadamente 5 oitavos. Esse outro aqui, 59 sobre 80, 59 sobre 100, desculpa, é aproximadamente igual a 60 sobre 100, que é igual a 3 quintos. Só para ter uma noção, pelo menos agora podemos fazer isso de cabeça. 2 terços, que é aproximadamente igual a 0,66, repetindo até o infinito. Poderíamos dizer que é 0,667, é mais ou menos igual a isso. Esse é o dois terços aqui. Deixa eu escrever isso na mesma cor para entender o que eu estou falando. Isso é aproximadamente 0,667, mas não exatamente, pois estamos aproximando. Isso aqui, 5 oitavos. Eu sempre penso em oitavos, lembrando que 1 oitavo é igual a 0,125. 5 oitavos, vamos dividir aqui, vamos calcular. Se calcularmos quantos 8 tem um 5, vamos colocar algumas casas decimais aqui. Não tem nenhum 8 em 5, e 0 vezes 8 é 0. 5 menos 0 é igual a 5, vamos descer esse zero. Temos 6, 8 em 50. 6 vezes 8 é igual a 48. 50 menos 48 é igual a 2, vamos descer o zero. Temos 2, 8 em 20 duas vezes. 2 vezes 8 é 16, subtraímos e chegamos em 4. Trazendo esse zero para baixo, fica 40. Temos 5,8 em 40. Portanto, esse valor é 0,625. Não é exatamente, é um pouco menos que isso. Esse é um pouco menos do que isso. E 3 quintos é bem simples. 3 quintos é igual a 6 sobre 10, que é aproximadamente igual a 0, 0,6. Então é um pouco menos que 0,6. Esse é um pouco menos que 0,625 e esse é um pouco menos que 0,667. Assim, se a gente colocar em ordem, esse é o menor, depois esse e depois esse outro. Então vamos escrever. O menor é 59 sobre 100, seguido por 49 sobre 80, seguido pelo maior, que é 39 sobre 60. O que é um pouco intuitivo, porque essa fração, na verdade, tem o um menor número no numerador, mas também tem o um menor número no denominador. Com esses números, realmente tem que calcular. Elas são razoavelmente próximas umas das outras. Vamos fazer o problema número 5. Encontre o oposto dos valores a seguir. Quando o exercício pede o oposto, ele quer dizer para encontrarmos o negativo ou encontrar o reflexo do número na linha numérica. A gente precisa apenas multiplicar todos esses números por menos um. Assim, na parte A, o oposto de. 1,001 seria menos 1,001. Na parte B, o negativo de 5 menos 11. Bom, podemos escrever. Esse será menos 1 vezes. Bom, o que é 5 menos 11? 5 menos 11 é igual a menos 6. Esse número aqui é menos 6. Logo, o oposto de menos 6. Menos 1 vezes menos 6 é igual a 6. Parte C x mais y, o oposto é menos 1 vezes x mais y, ou poderemos escrever somente menos x mais y. Vamos distribuir o menos 1, esse é igual a menos x, e menos 1 vezes mais y é menos y. E por último, parte D, menos 1 vezes x menos y. Só estou usando os valores negativos de tudo, vou usar os valores negativos disso, e isso é igual a menos 1 vezes x menos x. Da mesma forma, menos 1 vezes menos y e isso é igual a mais y. Ou poderíamos escrever isso como y menos x. Isso é uma coisa bem legal para se lembrar mais tarde quando estiver fazendo operações de álgebra. O negativo de x menos y é y menos x. Foi o que acabamos de fazer. O negativo de a menos b é b menos a. Só precisa trocar os dois quando tiver o um negativo e acabamos de provar isso aqui. Tá legal? Vamos fazer alguns desses. Simplifique a expressão de valor absoluto a seguir. Valor absoluto é basicamente dizer qual é a distância do zero. Então, por exemplo, se aqui for zero e eu tiver o um número 4, qual é a distância entre 4 e zero? O valor absoluto de 4? Bom, é 4 até zero. Como acabou de dizer, é 4, portanto, o valor absoluto dos números positivos é o próprio número. Digamos que eu tenha menos 3. Qual é a distância entre menos 3 e 0? Não interessa se o número está à esquerda ou à direita do zero, a distância dele até o zero é apenas 3. É 3 para a esquerda, então aqui será 3. Uma forma de pensar sobre valores absolutos é: quer o número seja positivo ou negativo, ele sempre se torna positivo. Ele está a essa distância do zero. Então vamos fazer esses exercícios. 11 menos o valor absoluto de menos 4 é igual a 11 menos. O absoluto de menos 4 é apenas 4, que é igual a 7. Vou fazer esses problemas, um sim e um não. O valor absoluto de menos 5 menos 11 aqui vai ser igual ao valor absoluto de menos 5 menos 11 igual a menos 16. O valor absoluto de menos 16 é só 16. É 16 para a esquerda do zero. Você pode ver dessa forma ou simplesmente tirar o sinal. Por último, vamos fazer a parte E. O valor negativo do valor absoluto de menos 7 é igual ao valor negativo de. Qual é o valor absoluto de menos 7? É apenas 7, portanto, é igual a menos 7. Esse aqui é 7. Enfim, espero que esse vídeo tenha sido útil para você.